Rapaziada, liquidificador inteligente da Xiaomi, saca só que legal? Primeira coisa aqui, o grande diferencial, aqui a gente tem um liquidificador que esquenta a água. Então aqui ele consegue chegar até 120 graus e cozinhar os alimentos. Eu posso, por exemplo, colocar aqui batata, legumes e alguns outros temperos e coloco ali se eu quero uma sopa com pedaços ou uma sopa líquida e ele vai fazer uma sopa para mim. Posso jogar, por exemplo, aqui dentro soja e ele vai ferver a soja, cozinhar e depois bater, transformando em leite de soja para mim também. E é claro, nós temos aqui um produto de alta resistência. Vidro de borosilicato para garantir que não fique com cheiro no alimento e, claro, tem uma resistência muito maior.